Construção Estádio Municipal Cairala Sanan Gusmão Manatutu, to agora se dá o que finalizar. Projeto Estadio Municipal Manatutu hahu construi atina ring rua Sanur Resen Lima, husi kompanya lokal Obrai Unipessoal LDA, maibe iha tina ring rua Sanur Resen Walu, projeto ne paradum. Iha tina ring rua Sanur Resen Sia, kompanya lokal Obrai Unipessoal LDA, asina fale subkontratu ho kompanya Vixum Unipessoal LDA, ho di continua halo konstruksan ba projeto refere, maibe iha fulan setembru tina ring rua Sanur Resen Sia, projeto ne parado fale to agora. Secretário de Estado de Juventude no Desporto, Abrão Saldanha Teten, projeto refere pararu, tamba companhia Obrai Unipessoal LDA, fantutam projeto ne, ba companhia Celup, no naim ba companhia ne, mate onam. Primeiro, Sr. Luiz Duni, depois, agora muda, antes mesmo, Raumai, secretário de Estado, né, Luizac, no tempo, ne, fantia ba Sr. Matebian João Martins. Durante o Sr. João Martins, mas halo, não é belai, halo outro atbiesico, não é? Ela detona 17%, mas é Sr. Luiz, Sr. João Martins, mas até já foi fulano relevo. Não é uma dificuldade lá, los a minha target em dezembro outro. O administrador companhia mate, agora a minha processo de pagamento para continuar halo projeto, né? Se há problema, também companhia lá e administração, administrador. E companhia na obrai. Administrador Mateona, agora a tu liga fale ho companhia Nain, se é problema, agora tem que ir para o tribunal, a tu tribunal decide se mata Nain para companhia ne para continuar a obra. Né? Nina problema maquina ne, se a dia fila fale, care se resolve cedo, bele obra ne, bele conclui fim do ano ou início do ano, porque ela detona 18%. Agora tu ona ia. De 18% agora é 83,5% ainda, 0,54% para progresso, agora é de 18%. Estadio Manatutu nebe hanaran Kairala Sanan Gusmão, hahunia construção e atina ring rua Sanulo Resen Lima, orçamento dólar americano milhão rua resin. David Gonçalves, Tomé da Silva, GMN.